A gente fala agora ainda sobre essas chuvas, gente, que não param de cair aqui em Três Lagoas e que tem refletido, inclusive, na fauna da cidade. De acordo com a Polícia Militar Ambiental, aumentou o número de animais silvestres na área urbana e também tem refletido no surgimento de animais peçonhentos dentro das residências. A reportagem é da Beatriz Benedetti. As chuvas intensas no município têm colaborado para o aparecimento de diversos tipos de animais silvestres no perímetro urbano de Três Lagoas e também de animais peçonhentos dentro das casas. Os moradores devem ficar atentos com a possibilidade desse tipo de ocorrência e buscar pelos procedimentos corretos, caso se deparem com cobra, escorpiões, aranha e até tamanduá. Maurício Bersanetti é sargento da Polícia Militar Ambiental de Três Lagoas e ele explica como as chuvas e os terrenos sujos podem impactar na ida dos bichos para a zona urbana. Com esse período longo que a gente está tendo de chuvas na nossa cidade, a gente pode reparar que os terrenos baldios e também residências que têm um quintal grande, o mato está alto. Então os animais, eles costumam andar. E a gente está tendo um aumento na captura de animais. Devido a esses terrenos estarem tomados por mato, e tem aqueles animais que gostam de quiçaça, esses terrenos sujos, e anda mesmo. E o problema é que entre esses animais está cobra. Em Três Lagoas, a região central é o ponto com mais incidência de animais silvestres e peçonhentos, segundo a PMA. Durante esse período de chuvas, também ocorre o aumento na captura de aves e cobras em diversos bairros da cidade. Há ainda acionamento de moradores para resgate de outros tipos de animais, como capivara e avestruz. A equipe da PMA faz a captura e soltura em áreas de preservação. Em 2022, foram capturados 286 animais pela Polícia Militar Ambiental de Três Lagoas. Por isso, é importante ressaltar que a população faça a limpeza correta dos terrenos, para que diminua a incidência desses animais no perímetro urbano. Dentre os animais capturados no ano passado estão as aves, em primeiro lugar, com 142 capturas, seguida pelos mamíferos, com 65. Em terceiro lugar estão os répteis, com 48 capturas, e as demais 31 são de outros animais. Vale ressaltar que entre as aves, as que mais foram capturadas pela Polícia Militar Ambiental de Três Lagoas foram as araras e as maritacas. O sargento ainda ressalta o que a população deve fazer caso encontre um desses animais próximo às residências e ao perímetro urbano. Se a população se deparar com um animal silvestre, seja ele uma ave, uma serpente ou até um mamífero, entrar em contato com a gente aqui na Polícia Militar Ambiental pelo telefone 3929-1360 ou então no Corpo de Bombeiro pelo 193. O Corpo de Bombeiro também tem equipamento para captura de animais e treinamento. As chuvas intensas na região têm provocado o aparecimento de aranhas e abelhas, além dos escorpiões. Esses animais peçonhentos geralmente ficam mais ativos durante o verão, aumentando as chances de encontrá-los e sofrer uma picada. O Centro de Controle de Zoonoses confirmou que a incidência de animais capturados e ataques aumentou nesse período chuvoso. As equipes realizam monitoramento nos bairros e orientam moradores sobre os procedimentos corretos no dia a dia.